te pagar o almoço aqui, tá? Pera só um minutinho, deixa eu entrar aqui no banco. Oxi, Pix pra YXZ da Silva? 5 minutos atrás? Não, a gente tava junto, eu nem mexi no meu celular. Faz, o que eu faço agora? Não, cara, provavelmente alguém acessou sua conta. Já entra no banco, faz uma contestação, aciona o MED, Mecanismo Especial de Devolução. O problema é se não tiver dinheiro na conta, tá? Porque normalmente é isso, é uma conta de laranja que cai o dinheiro lá e eles já pulverizam. Mas o banco mesmo assim é responsável. Ainda que tenha sido um bandido que acessou sua conta e fez essa transferência, o banco ele tem que zelar pela sua segurança. Agora é importante você registrar o boletim de ocorrência, porque isso vai provar que você tá certo e não o banco. Se você tem alguma dúvida em relação a fraudes ou sofreu alguma fraude bancária, nós estamos aqui para defender você contra os bancos. Nós estamos aqui por você.